Crédito Rural. O Executivo sancionou com veto a Lei nº 15.034/2024, que aumenta a participação da União no Fundo Garantidor de Operações, FGO, para garantir aos produtores rurais acesso facilitado ao crédito dentro do Programa Nacional de Fortalecimento da Agricultura Familiar, o PRONAF. O dinheiro aportado vai servir para cobrir eventual inadimplência em contrato de empréstimo entre produtores e instituições financeiras. Alexandre Campos tem informações direto da Rádio Senado. Já está em vigor a lei que pode facilitar a tomada de empréstimos por produtores rurais por meio do Programa Nacional de Fortalecimento da Agricultura Familiar. Isso porque a nova norma, sancionada no dia 27 de novembro, autoriza a União a aumentar em até 500 milhões de reais a sua participação no Fundo Garantidor de Operações, o FGO. Esse aporte vai ser usado para cobrir eventual inadimplência em operações de crédito firmadas entre as instituições financeiras participantes e pequenos produtores que não têm condições de oferecer uma garantia na hora de contratar o empréstimo. Pelo texto em vigor, um ato do Executivo vai definir as condições de crédito, limites da garantia a ser dada pelo fundo, renda e faturamento dos eventuais beneficiários, além de critério de participação das instituições financeiras. A partir de 2028, os recursos não utilizados ou não comprometidos serão devolvidos à União. Em seu parecer favorável ao projeto que deu origem à lei, a senadora Tereza Leitão, do PT de Pernambuco, destacou a importância dos produtores de base familiar e lembrou que, pela natureza da atividade que exploram, eles estão mais sujeitos a risco, fato que dificulta o acesso ao crédito para custear o negócio e comprar insumos e sementes. Permitir a inclusão dos agricultores familiares e suas cooperativas no FGO para a cobertura das operações contratadas no âmbito do PRONAF é essencial para reduzir riscos e facilitar o acesso ao crédito, especialmente para pequenos produtores que enfrentam dificuldades em oferecer garantias reais. A lei também autoriza a transferência para a cobertura de empréstimos no PRONAF do dinheiro do Fundo Garantidor de Operações não utilizado no programa Desenrola Brasil. No entanto, o presidente Lula vetou o trecho do projeto que exigia que esse remanejamento de recurso ocorresse por meio de crédito específico no orçamento. Ao justificar o veto, o governo alegou que essa obrigação é aplicável a recursos públicos e não a recurso de um fundo privado como o FGO. Agora caberá ao Congresso Nacional, em sessão conjunta, decidir se mantém ou não o veto. Da Rádio Senado, Alexandre Campos. Deus prometeu muitos benefícios maravilhosos em sua vida se você meditar na palavra de Deus e em seguida praticá-la. Surpreendentemente, se você sabe se preocupar, você já sabe meditar na palavra de Deus. A preocupação é quando você tem um pensamento negativo e pensa rapidamente nele. Quando você pega uma passagem das Escrituras e pensa nela várias vezes, isso se chama meditação. E existem 6 maneiras pelas quais você pode entender a palavra de Deus. Você pode ouvi-la, você pode lê-la, você pode estudá-la, você pode memorizar a palavra de Deus, você pode meditar nela e você pode aplicá-la. Mas se tudo que você faz é ouvir a palavra de Deus quando vai à igreja, você não se apega à palavra de Deus e ela pode ser tirada da sua mente com muita facilidade. A Bíblia diz em Filipenses 2:16: apeguem-se firmemente à mensagem da vida. Você não tem um bom domínio da Bíblia a menos que esteja praticando todos os 6 hábitos: ouvindo, lendo, estudando, memorizando, meditando e aplicando. Salmos 119, verso 16 diz: as tuas leis são o meu prazer, não esqueço a tua palavra. Você quer ser feliz? Os princípios de Deus vão fazer você feliz e você se lembra desses princípios ao memorizá-los, meditar neles e aplicá-los. Salmos 119:35 diz: guia-me pelo caminho dos teus mandamentos, pois neles encontro a felicidade. Normalmente nós procuramos a felicidade em todos os lugares errados.
Deus diz que a felicidade é encontrada no caminho dos seus mandamentos. Esse devocional faz parte do plano de estudos Hábitos de Felicidade do aplicativo biblia.com. Muito obrigado pela sua atenção. Até o próximo encontro. Deus te abençoe. Tchau, tchau. Acordo de manhã para prosear no mundo do campo, as notícias escutar. Vem com a gente em toda a região com o seu programa Paracatu Rural. Tem notícias, informação e o mais importante, sua participação. Programa Paracatu Rural. Programa Paracatu Rural.